Votar, votar e confirmar Bolsonaro 22. Votar no Bolsonaro. O que aconteceu que tá? Votem, votem e confirme Bolsonaro 22. Code Mobile agora apoia Bolsonaro. Minha esquerda aí, ó. Não. Muita, muitos caras. Tudo de novo. Porquinho, porquinho, garantido. Porto de galinhas. Ah, dá sorte aí. Não, o último pulou. Tem squad com nós, viu? Eu tô caindo no navio. Tô indo lá pra radar. Caiu comigo, não. Não, tem squad com a gente, não. É, acho que eles foram lá pra radar. Eles foram ser granola lá no radar. Granolas. O que foi a primeira partida, agora tá tudo calmo, né? Tudo tranquilo. Até agora eu não peguei uma arma, vá ser besta. Quando acha uma PKM, né? Bicho, é brincadeira, viu? Olha uma KRM aqui, você quer, lagado? Já achei uma aqui. Já no galpão que eu fui, já tinha o kit já, M4 e KRM. Kit brabo com o de mobile? Tem só aqui verde aqui, ó. Ui, Mac. Seu M4. Mac! Mac Lind. McLaren! Achou um mod de 12 aí? Não. Eu acho que eu vi um branco lá atrás. Eu nem marquei. Mas você cantou a musiquinha? Não, essa música é chata. Mas o cara tá errando a letra ainda. Bota aí, confirma. O ladrão é o Lula, ladrão! Lula, ladrão! Eu não sei como que tem gente que vota no Lula ainda. Puta cara de pau, ladrão. Todo mundo tá vendo esquema de corrupção aí, ó. Os caras querendo censurar a mídia. Os caras fazendo cambalacho, mentindo na caruda. Mano, e como se ela vota nesse... Olha, apoiando o Maduro, apoiando... Olha como tá a Venezuela. 95% da população na miséria, velho. E o cara ainda tem a também cara de pau. Isso não, e o cara ainda na cara de pau apoia o Maduro ainda. O cara podia falar, não vou votar no Lula, vou votar no Lula, mas votar no Lula é foda. Não, pelo amor de Deus, cara. Um bandido, um ladrão. E fala que é um absolvido, que mentira. Não foi absolvido nunca. Foi feita uma manobra judicial. Próprio ministro falou. O próprio ministro, Marco Aurélio. Falou que a manobra foi duvidosa. Uma decisão, a meu ver, duvidosa. Duvidosa? É, de quadrilha. É igual aquele André do Rap, lembra que foi solto? Foi o mesmo esquema do André do Rap. Soltou na caruda, filho.
Bandido de crina. Olha aí, olha aí, olha aí. Não tem arma não. Tô com a PKM, meu bravo. Só tem com a 12 aqui. Se dropar perto, a gente tenta dar, tirar nos dois aí. Vai, vai regaçar de cara, se você ficar perto. É, o bravo fica na frente dos caras. Negativa, passando, negativa, negativa. Deixa vir. Tá vindo. Vai, mama. Ele veio, mamô gostoso, mas... ele veio. Meu Deus. Pariu, tá foda. Ele tá veio, uma mão gostosa. Acabou meu jogo. Já foi. Meu dedo tá. Puxa, meu dedo tá seco. Ô, dê uma força lá, rapaziada. Se inscreva no meu canal, Brabo Codimobile. Dá uma força, mano. Dá uma força pra mim lá, se inscreve no meu canal lá, o Brabo Codimobile. The airdrop is coming. Vota, vota aí, confirma Bolsonaro 22. Viu? Lagado. O cara falou assim: morremos como sempre. Mas você viu como é fácil? Mas você viu como os caras. Você viu como a gente tá matando fácil os caras fazendo a tática do ficar no cover? Mas esse é o povo, os caras veem o mando, né? Os caras vêm de bocão, mano. Fugiu um deles, né? É só ficar na negativa e segurar, entendeu? Que os caras vêm que vem babando. Sniper, mano. Me atirou. Sniper me atirou. Vamos pegar o L então, vamos pegar. Ruxaram como sempre. Perderam como louca. Ou perderam como sempre. Vem, vem pro L, vem pro L, vem pro L. Ruxaram como loucos e perderam como sempre. Tá aqui, né? O sniper tá desse lado aqui, né? Aí, ó, aqui embaixo. Dropa, dropa. Do lado do golpe do... Aí, ó, cadê o machão? Ataque aéreo, ataque aéreo. Aí, ó. Ó o sniper aqui, o sniper aqui, ó. Aí, sniper. O sniper pudou. Já era, hein? Tem que ficar quietinho, né? Pra ninguém rushar em você. Eu não atiraria numa squad igual a nossa, hein? Se você cantar a musiquinha, deixa os caras virem pegar sua tag. Vota, vota aí, confirma Bolsonaro 22. Aê! Vota, vota aí, confirma Bolsonaro 22. Ô, vocês querem pegar tag de boa? Nós deixa pegar. Só se inscrever no meu canal. Brabo Codimobile. Vai ter que falar, hein? Abre falar a call, aí. Abre a call e fala que vai se inscrever no meu canal, daí não deixa vocês pegar a tag de boa. Changing mag! Olha um ali, ó. Olha outro sniper. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos DL, vamos DL, vamos acabar com a graça dele. Tem sniper, eu me tiro. Atirando, tá me atirando, sem vergonha. Tiro. Vai lá, aqui, ó, aqui, ó. Vai morrer! Tá, os caras tentando se esconder, velho. Olha lá, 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 lá. Ataque aéreo. Fugiu? O que aconteceu? Matou, matou. Matou. Mamou, mamou, mamou. Cover me, reloading. Era bot. Mano, os caras ficam andando afastado um do outro e fica. Você viu? Fica andando afastado um do outro do sniper. Nossa. Que estratégia horrorosa! Nós já perdemos os drops já, viu? É, nós tá perdendo tudo os drops. Tem um aberto lá, mas o cara do L vai pegar lá, ó. Tão fechado lá, mas o L vai pegar, aí já era. Mais não, nada. parou, não chegou nele não, parou. Deve tá trocando com o squad. O jato, o olha jato, lá o cara pegando a tag aí, tá indo. Deu de spotar long. Cara ali, ó. Pega o L, vem no L. Tô no L já, tô dentro do L. Ele tá atrás da pedra aí, ó. Drop e arrebenta. Ué, cadê? Sumiu. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, tá aqui, ó. Tá aqui, ó, não, não, tá aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Tomou várias na bunda, na poupança. Eliminated.
velho. Corre não, corre não. Corre com o Faltiá. Alguém tem placa gorda aí? Reloading, cover me. Eu tenho duas. Vou dropar um aqui. Ó, se você se inscrever no meu canal, não deixa os caras pegar sua tag. Brabo Codimob, ele abre o microfone e fala, ok, brabo. The airdrop is coming. Drop caindo, bravo. Vamos. Eita, bravo, eita. Diz que tu tá com o Costa aí, ó. Tá com o Google Costa. Aí, ó. O cara vai deixar o salvador, hein? Desceu. Ah, meu Deus, mano. Onde? Cadê ele? Ah, ele virou regresso lá pra cima. Vambora, vem aqui, ó. Da direção que o carro veio. Vamos, que nós acha ele. Vamos pegar a drop de arma? Larga esse cara de mão. Ele já rodou a tag já. O cara deve ser humilde, né? Não, deixa pegar aí. É. Não, vai soltar o brabo aí. O que ele falou? Eu não escutei, mano. Falou, você tá com o coçando. Ah, não acredito que ele falou uma barbaridade dessa. Barbaridade. Viu? Vários L aí, ó. Vamos estourá-los, rapazes. Você não falou que eu pegava a PHJ. Tem squad aí embaixo. Bala, squad. Hein? Dá bala no L, que vai estourar. Deixa ele ser a pé. Vai, dá bala. Vou jogar granada. Tô sem visão agora. Dá bala no L, velho. Tô jogando granada. Tudo que eu tenho. Tudo que eu tinha de granada. Eu desci aqui. Puta, mas o reformador desceu, Tron! Eu sou reformador, não. Ah, tá. Então, beleza. Não, vem pro L. Na hora que tiver 75, nós já decola para 80 é mais garantido. Hã? 80 é mais garantido. Depende do jeito que o tiro pega. Entendi. Pega de cheio, né? 80%. Ele aguenta um tiro. Aí, agora sim. Granolas. Tá em cima do telhado, tá lá dentro da casa lá. E tem uma squad aqui, ó. Tem uma squad ali com o bumbum fresco. Tava testando a rig alguma coisa aí, a nova assalto. Presta não, velho. Tava testando aí pra lá, presta não. Ó os caras aí, ó. Dá pra me explodir esses carros dele, ó. Ó outro veículo aqui, ó. Dois PQD caindo lá pra trás. Desce e arrebenta. Todo mundo atirando no carro. Boa. Babi. Tem uns mods lendários aí, ó. Viu? Só fica na... Viu, lagado? Você viu? Só para na crocodilagem pra matar os caras. Provou sozinho, morreu, velho. Ah, é do jogo, né? Não quer andar sozinho? É. Mama, neném. Deixa os caras trocar ali, ó. Nós já chega, ó. Os caras da casa já vai subir trocar. Tem cara no galpão trocando aqui ainda, ó. E os caras dali de cima, tá tudo no cover. Aqui, ó, nele em cima, aqui no cover. E aquela squad vai estar aqui ainda, quer apostar? Ó, pra cima do drop que eles estão, ó. Olha lá, ó. Só esperando, olha lá, ó.
Ó, só esperando a outra squad subir, bando safado. Baixo ela. Espera carregar a dispersão. É, só tem mais um agora. Pode ir. Granola! Dá pra nós pegar esse Sirai aqui, ó. Dropa nesse cara aqui. Dropa. Engaging the enemy. Enemy down. É, eles estavam bem posicionados, né? Né? Nossa, tomei muito! Nossa, me derrubou! Levanta aí, um da cover, outro levanta. Ó, oh, cai de 21. Fumaça aí, o Tron. Correr pra... Me levanta aqui, lagado. Safe. Eles não conseguem me ver daqui, não. Eu vou só rilar, lagado. Pega a posição, faz fumaça, alguma coisa, tá? Recua. Recua com o Tron aqui, ó. Recua. Pode recuar. Boa. Aqui tá bom. Cada um ir pra um lado aí. Aqui tá bom. Deixa vir agora. Cadê? Já foi. Muita bala, hein? Boa. Já foi. De esquerda agora só. Isso, mantém o agrupamento. Costa. Boa. Mais um, ele vai rilar. Tem que finalizar, hein? Puxa aqui então! Estão puxando. Ah! Na hora que tá soltando drone. Levanta, fica no cover vocês. Levanta que eu tô no cover. Tá pedra aqui, Tron. Porra, esse drone é um ano pra sair. Move here to get armor. Ah, o que derruba a pedra ali levantaram já, viu? Vem pra cá. Puxar de novo. Vem comigo aqui, ó. Eu acho que eles salvaram um ainda. Granada! Recua! De onde esses caras tiram esse tanto de granada, hein, velho? Quero só saber. Boa granada lá. O que eu matei, levantaram a Vivian. Pegou granada lá. Acho que eu matei ela. Ó, cuidado com nossas costas. Acertei não. Vem. Brabo, a Vivian tá aí, viu? Beleza, tô na negativa. Vai, derrubei ela, mas os caras levantaram. Drone, volta. Ruxa na pedra de baixo aqui, ó. Tem cara aí, Barbo. Ruxa. Ruxa na pedra de baixo. Linda. Cuidado direita. Tem dois lá, ficou com medo. Cuidado direita. Aqui é nós. Mantém a posição. Vem pra cá, Barrão. Eu tô arrebentando os caras de sniper. Beleza. Tem cara em cima e do lado aqui, ó. Segura. Peguei um lá em cima. Não sai do cover. Peguei um aqui. Beleza, da esquerda eu meti trap. Tem um puxando. Boa, isso aí, segura. Outro, no drop. Boa, linda, rapaziada. Boa, rapaziada. Linda a partida. Dá até gosto. Assim dá até gosto jogar, mano. E os caras não eram bobo não, hein, mano.
Aí sim. Ô, valeu, nossa, essa play foi linda, hein, Lagado? Você viu? É louco. Posicionamento, cover. Parabéns aí, mano. Isso que é isso que é, dá até gosto de jogar assim. É ou não é? Eu gosto de jogar assim, velho. É, é da hora, né? Todo mundo juntinho. Você viu? Nós ficamos de helicóptero pra caramba, que nem os caras. Chato pra caramba. Mas e a treta que deu no final? E aí, o sufoco nós quase passou já. É ou não é? Sim. Da hora. Valeu, Lagado. Valeu. Valeu, Tron. Valeu, Barrão. Puta, vão aí. Não dá pra mim. Eu vou ter que buscar. Jogando aqui. É, eu vou buscar meu filho, valeu, minha mulher. Vão vocês aí. Valeu, deixa eu ver, valeu, se, eu, valeu. Vê se eu puxo. Eu vou passar o líder pra você, Lagado. Eu vou colocar só pra carregar também. Deixa eu ver, tem o Luquinha aí, ó. Passa pra mim. Tem o Luquinha, tem o Netzer. Vou puxar o Luquinha. Tem o Luquinha, tem o Netzer. Joga essa saideira aí. Já volto. Valeu. Vou puxar o Luquinha aqui. Tava online aí querendo entrar, chama o Netzer. Valeu, rapaz. Só agradece a play.